Vamos estudar o trompete de segredos. Você pode acreditar. Vou caminhar e depois acelerar e não parar. Bum! Vídeo super bacana, muito legal. Uma conversa para todas as idades. Mas essa é para você que já está na maturidade, entendeu? Que gosta, queira entender e se motiva através da música, que gosta. Então, música é para todas as idades. Quando jovem menino, sempre ouviu história, né? Que músico chega a uma certa idade e vai parando, porque condição física, né, vai ficando diferente. Mas isso não é uma coisa excepcional, né, da carreira do músico. Isso é de todas as carreiras. Realmente a gente tem um ápice do nosso vigor físico e depois a gente vai deteriorando com a idade, né? Porém, a vida de um músico pode ser alongada por muita vida profissional, né? Por muito, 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 muito tempo. A outra também, né? Os que não entram na besteira de cair em vícios, né? Então, por muito, muito tempo. Como? Através do estudo. Exatamente. Antigamente não tinha essa coisa da internet, não tinha tanta informação que chegasse, né, de uma maneira correta, não tinha tantos professores, tantos métodos, né? Temos aí várias vertentes. Então, o que isso busca? Sempre buscou melhorar a performance do músico, e lógico, isso vai chegar até uma idade avançada e tá tocando extremamente bem, como falei, na internet tá aí, há vários músicos na terceira idade dando um show de profissionalismo, um show de talento, entendeu? Tocando numa excelência. Então, é boato? É lenda? É mentira? Talvez fosse algo plausível para quem não tinha a chance de ter, né, essa informação. Tá? Eu hoje, né, já não sou um garotinho, tive uma paralisia, poderia ter acabado com a minha carreira ali e falado, ah, minha idade. Não, não é por aí. Então, você pode ser, sim, e se tornar um músico melhor depois de já atingir a maturidade. Só basta estudar, só basta estudar. Que cara mais engraçado. O time é mais complicado quando a gente fica mais velho, né? Porque você pode ter uma família, você pode ser responsável por várias outras coisas, você vai ter um outro emprego, porque você provavelmente, na maturidade, se você não estudou música, você não vai ser viver da música, no caso, né? Mas não quer dizer que você não possa viver a partir de, depois de se profissionalizar, né? E depois de estudar. Então, música é para todas as idades. Todas as idades. Informação tá aí, tá? Não desanime. Você que tem uma idade mais avançada e queira aprender música, faça, porque isso vai te fazer um bem danado. Se você quer ser profissional da música ou não, sempre quando aprende coisas novas, é importante. É importantíssimo. É importantíssimo. Uau. E essa coisa de declínio na área profissional não é uma coisa exclusiva nossa, como já falei. Todo setor de trabalho tem isso. Tem gente que quer aposentar, como tem músico também que quer aposentar e, poxa, fiz minha carreira, fiz minha vida, por aqui encerro e tá jóia, tudo ok. Mas se você não quiser continuar, puf, pulo do gato, informação correta. Eu procurei a técnica Super Shots para me ajudar nesse quesito, para tirar realmente, né, uma carga que se coloca ao tocar e sim, vai me dar uma longevidade, né, na minha carreira musical. Então fica aí, né, a dica, tem outros métodos, quem busca conhecer, tá tudo aqui, tá todo mundo no meio, as informações estão aí, dúvidas, entre em contato, dúvidas, pergunte e não deixa de se desanimar, isso não é verdade. Tá joia? Poderia ter sido até plausível, falta de informação. Mas na verdade, você pode sim ter uma carreira jamais. Brincadeira. Grande abraço a todos. Fui.